Oh,
amarela aí, pô. Essa amarela quanto? Era gilimbu, né, velho? Thank you.
Olha! Vamos lá,
Respira, respira meu copo aí, respira. Quando eu quero. Marquinhos. Bora, estação! Que pariu, vou lá na frente, mas a bola.
aí dentro do carro, tá? Não vai levar cartão amarelo hoje, não. Ei, você leva cartão amarelo? Tá por nada. Vai botar o outro cara que fala pra ele isso? Vai o que quer. Bora entrar no jogo, Caio!
Thank you.
Aqui, Renê! Renê! Aqui! Saiu a minha cartão, pô.